levam com o Cucuruço nesse momento, eles que têm toda a responsabilidade. Eles têm responsabilidade. De seu ombro, embora a iniciativa parte de no lado, no Chomeles, que imediatamente abraça esse projeto. Esse projeto não vai querer. Não pedir todo o povo de Guiné. Todo o povo de Guiné para apoiar nesse projeto. Agora nós estamos um bocadinho. Mas tem manga dele de dificuldade. Exatamente. Yeah. Mas tem também uma coisa que é muito interessante. Que agora era uma equipa. E uma amizade, tinha amizade. Nona de 30, 30 e tal anos, 40 anos. Ora que a voz de secção rítmica. Boa toca. Boa de trás, boa coia baba. Aqueles que não canta, os manafchon, e não canta, e jubi, coia, nene tutti. Estevão, como é que. Como é que bota sinti naquele aspecto? Isso é tudo coisa. Boa tarde, Armando. Muito obrigado para a atenção, muito obrigado para o gesto. Para nós é fundamental e importante também. E de formas que pensa e nostálgico. Nostálgico para ver de uma história que essa cobra escreve e traçar ele próprio. E de formas que cada qual que nos sinta, cada forma onde é que nos sinta a nós próprios, suma gente lúcido, suma cá ontem na batalha para que a harmonidade tem caos e que tem porque nova geração tem pouco tempo. Aonde não fazer, não toma tempo, se bocoia um tute, ou se um tute tem problema, tem que ir procurar se ver. Qualquer problema de tute. Embora bem tute foi sempre acompanhado de 50 a 100 problemas para milhão. E era difícil, e era difícil de cerrar. Ansumane, sim, também, igual. Mas era guites que era unido. O cano é tudo o que é Ansumane. A osso Ansumane é assim, assim, até nostálgico, mas é com papel no início. Assim, tem lembrar de tudo e de chorar só. O pensa não baba, que não acompanha, que não se vê bom pronto. Na Guiné é fácil. A osso Europa largo, França grande. O colega até tem problema, o que pode se ficar problema que tem? Se boca perto ela, se boca não é muito tudo hora. Europa é corrida. E que a suma na Guiné. Portanto, e foi. E com muita tristeza. Esteve na Guiné e um exemplo. Passou todo o tempo com o Johnny. Johnny, sim, sim, sim. Barca arriba, Johnny fiquei uma linha atrás. Uau. Portanto, Zé Gusto, a não ser que saia da Guiné, não vim para ele. Não acompanha outro sempre. Mas de ligar a coisa, história e uma continuidade. Porque aonde não tem tempo, aonde não tem aqui pouco tempo. Porque ali na Europa tem que chegar um tempo. Não te tocava com frequência fora de série na Guiné. Não tem autonomia de nós. Não queria não fazer em casa cobra. É para uma empresa. E tem salário, tem tudo, de A a Z. Mas não chegou um França, que é a capital da Europa. E tem que ter um momento que tem que ficar na guitarra. Vou refletir um bocadinho. Ninguém ganha de outro comer, eternamente. Ninguém hoje na Europa, não vou fazer de um ninguém escravo. Ou que não se sabe perfeitamente como. Não ninguém chegar à Europa, é a sua bandeira, rio, para ser independência. Então, mesma coisa, a osso. Eu quero ser como a hora que você pensa, os viados armados. Qualquer forma na Guiné. Se você tem nada lá, o bínio que pega texto. Nem palhota que consegui ter na Guiné. O que se casa no papel, nem bagueira com armoncinhos, o que se sala. Porque vinham. Não. Como eu tenho necessidade, eu tenho que pensar, não. Paga o aluguel de casa, tem que pagar transporte, tem que pagar as carteiras de escola de meninos, paga tudo. Não é que é uma parceira. O grupo, o conjunto? Não. Comandante, tem necessidade. Na hora que Guites fala, não, em casa cobra. Claro, eu estou a sentir com muita pena. Eu estou a falar, não, baba, infelizmente, bom, pronto. Muro não terra, nem que ninguém cata muro de qualquer maneira.
talvez o destino foi traçado assim. E cada hora que eu pego uma guitarra, eu tenho que pensar no Baba. Baba foi um dos motores principais do grupo. De que na harmonia, na amizade, ele sempre foi primeiro. Ora, que a gente está na confusão, Baba nunca que foi confusão. Nunca. Então, nesse caso, nesse aspecto, a gente fala assim, com muita tristeza. Não há papel ainda há dias de que eu tenho em casa. Não fala, não, ontem era uma escola em casa. Porque agora que tu te vim que três recados não miss. Dona Morena Farinha, Dona Morena Massou. Se Dona Morena na Bionco. Olha o meu dinheiro. Porque tem esse próprio carro, que dona de tudo. Mas tem que dar dinheiro. Mas aqui fazer mim há algum tempo que a gente fala, não, não tem quanto assim, tá passando. Por não conhecer família. Porque eu não consigo donas de tudo. Tem que atender tudo em dinheiro, porque não é tudo lá do outro lado. E se inteira com o piso, ou era com a carne, e fica morrendo a vida. Então aí a gente já falou, não, fora, é raio de brincar com isso. Mas era. Tudo era de Najú. Tudo. Então, e era, quer dizer, e era uma escola, e era uma instituição, porque tudo gente tem que servir de tudo gente. Então lá e ajudar no tio. Mas só que se a Oz, por exemplo, que está na Europa, está falando sempre bom, pronto, e que muita alegria para ver que é porque de aquilo, coisa que alguém largar, alguém vim para a Oz, não meninos que não vim quer, outros que não para ele, gosta de ser homem. Então é por ir a boa para ser próprias asas, eles próprios. Então, lá eu te acaba para ser como bom. Então é finalmente um curso que não está para ali na Europa. Qual é o objetivo de um fim que anda a guitarra? Um X número de tempo. Pá, ora com Bill Rivagané, para cá depender de ninguém. Se quando não tem que firmar diante de um fulano, um beltrano, um secrano. E porque vai pedir uma ajuda de uma complementaridade de que quem que tem nunca conseguir chegar lá. Mancana vai e sinta na porta de Tony, na porta de papel, de coca, ou Tadeu, todo o dia dele, para manhã, dele, noite. Ora que a Oz não é próprio como a que lá a Oz cedo um dos problemas mais grandes na Guiné. Como andar para Mangar Vias, para Mangar Motivo, a mim que está muito um mistério criticar a situação atual de não músicos a Oz na Guiné. Para ver que havia infraestruturas que a ONU nunca queria. E que o próprio Estado e o Governo nunca ajudaram no desenvolvimento da cultura no nosso país. Então, aquilo aqui é o problema mais grande. Como anda a ONU, a gente está apropriado da terceira, está falando bom? Tempo tem. Por fora que não fazer esse projeto, que se fala não, não na Baikel para diante. Não na gostativo de pai que é apanhado. Porque de ali que para o ano, se Deus quiser, alguém na conselha esteja com a cabeça mais aliviada, porque música é hora que tem sossego para poder fazer, para continuar. Mas só para ter sossego, para poder continuar. E de formas que aos, tudo quem está papel da reforma. Mora contigo aqui, né? Ponta uma reforma para músicos. Que reforma que existe cá, não existe mundo. Ali não manga grandes músicos sinta ali na Europa. O tempo está para cá a finalidade. E porque, bom, pronto, se trabalha ali três meses, pelo menos não há alguns. Se trabalha três anos, não há talvez alguns. Mas, ao sujo vivo, não está. E há falta de meios. Há falta de meios. E falta de quê? Falta de... Que a gente pensa, como e de dedicação e respeito próprio para a atividade musical. Como nunca está no tomão assim, que lá é para tudo o gente, valável para tudo o gente. E quer dizer, como a Oz subir bem e ouvir, está falando bom. A necessidade de alguém vai adiante com esse projeto e tem que ser uma coisa. Tem que ser uma coisa que não tem que passar no estudo. Mas vamos ver a contribuição com o Boratio. Para a música de Guiné-Bissau. O caso de ter um momento para tomar na mesa para falar com uma. Não tem direito ao reconhecimento da parte, não importa quem governa lá. Para vir na condição de outros países, né? Porque eu ia para a Pierre que tem um certo privilégio na terra, né? E a boa contribuição que eu vou dar para a cultura de Guiné
e de uma maneira extraordinária, mas sim nada de... Sim, Armando. E tem uma coisa simples, ó, sujo ver, ontem não tem uma coisa séria na Guiné. De anos 80 até 87, eu tinha notícia aí. Mas subir bem, Juveu, não poderia ainda mais na história mais tarde. Ok. Porque 76, não gravou os dois álbuns na Lisboa. Então, eu tinha não riva para Bissau. Não é próprio como a história, governo. Luís Cabral que tinha grandes projetos musicais para a cultura da Guiné. E vem houve que golpe de 14, não é? Música 14, né? Que golpe? Nada. O Estado nunca interessa para a cultura da Guiné. Nunca. A não nos são coisas não falam nada. Mais vale não lutar por os meios de nós. A nós. Porque agora uma vez vai buscar a área de comércio na altura. E era para ajudar o grupo em alguma coisa. Ora que não tomam o dinheiro, não abrem conta na banca, põe dinheiro na banca. Ora que não é próprio como um bom movimento, tem que ter para justificar aquilo, montante de que dinheiro que tem. Então, não decidir para quê? Cada quem comprou uma bicicleta, não fala não. Gêneros não têm direito, então cada um elemento do grupo. Tem que ter vacina, sacos de arroz, tem que ter azeite, tem que ter tudo que coisas. Okay. Em conta. Mas aos reclamar Estado, qualquer que for Estado aos armados. Lembra? E com muita dificuldade. Porque está no próprio governo, por falar um dado momento humano. Não queria ver vós nada, mas vou reclamar. Mas...